E aí, meu povo, como é que vocês estão? Como estão as coisas por aí? Tá todo mundo bem? Espero que sim. Simbora para mais um vídeo aqui no canal. Hoje é sábado, agora são 5h30, começando mais um vlog, porque o vlog de hoje vai ser um pouquinho diferente. Não será de rotina, e sim de passeio. Como eu comentei com vocês no último vídeo, hoje nós iremos para um aniversário. Então agora eu vou tomar um banho, vou dar banho no José, arrumar ele, mas antes eu vou separar os looks. Eu vou separar o meu, de José e o de Festo. O de Festo vocês já sabem, né? Porque ele é básico do básico. Ele é mais básico do que eu. Então é sapato, calça, camisa e boné. Sim, meu povo, boné. Vocês sempre falam, né? Nossa, Val, aí vocês usam muito boné. Durante o dia, sim, por conta do sol. E à noite, ele também usa porque ele tem uma certa insegurança por conta da careca. Sendo que o boné, as pessoas falam que ativa mais a queda de cabelo, né? Só que ele já é genética, sabe? A família dele, assim, os homens, a maioria são carecas. E aí ele tem uma certa insegurança. Às vezes eu vou gravar, a gente tá almoçando, tomando café da manhã, ele sempre tá sem boné. Mas quando eu começo a gravar, ele pega o boné. É muito raro, às vezes, que ele aparece sem boné, porque ele não gosta de se ver nos vídeos mostrando a careca. De José, eu vou separar uma bermudinha com suspensório, sapato e um casaquinho. E o meu, eu tô pensando em ir hoje com aquele short de alfaiataria que eu recebi da Shein. Vou escolher a parte de cima e alguns acessórios. Eu acho que vai ser quase esses aqui. Vou trocar os brincos, colocar um brinco maior. Porque amanhã nós também temos outro aniversário. Mas o que for acontecendo, eu vou mostrando aí pra vocês. Espero que vocês gostem desse vídeo. O aniversário, gente, vai ser no mesmo lugar que nós passamos o Réveillon. Vocês lembram? Quem aí lembra já sabe onde é que vai ser, né? Então vamos cuidar, porque a hora passa muito rápido. Já é fim de tarde, quase noite. Espero que vocês gostem e que Deus abençoe mais um vídeo aqui no canal. E abençoe grandemente a vida de cada um de vocês que estão aí do outro lado nos assistindo, abrindo as portas da sua casa para a gente poder entrar, viu? E que junto Deus também entre, abençoe você, sua família, sua casa, seus projetos, seus sonhos, que tudo se realize, tá bom? Acabei de separar aqui os looks que nós vamos usar e me dei conta de que hoje eu vou estar assim, praticamente 100% usando os itens da Shein. O body é da Shein. O short é da Shein, os braceletes da Shein, os brincos da Shein, o cinto da Shein, a sandália que eu vou usar é da Shein, esses colares que eu tô usando é da Shein, o casaquinho de José é da Shein, só não é a bermuda com suspensório, a Shoboy. Já tô aqui com a toalha, agora eu vou tomar um banho, vou vestir o look pra vocês verem como é que vai ficar no corpo. Vou dar banho no José e vou vestir a roupinha dele também. E aí depois a gente já vai aparecer aqui prontos. Agora são 6h22. E cadê a gente se arrumando para ir pro aniversário? Pois é, minha gente, mudança de planos, viu? Eu comentei com vocês que provavelmente hoje os meninos iam começar a fazer a silagem da roça da gente, né? Pois bem, começaram agora. Vocês acreditam? Pois é. Tava na roça do vizinho, aí terminaram e agora passaram pra nossa. E aí, o que que eu vou fazer agora? Café, né? A janta pra eles jantarem. Eles falaram que vai trabalhar até umas 10 da noite. E aí, depois vão dormir pra amanhã dar continuidade. E a gente tinha feito toda uma programação, né? Aí, Fest foi pra lá, pra ver como é que tá lá o andamento das coisas, né? E pra conversar com eles direitinho. Porque eles são assim, minha gente. É muito imprevisível, sabe? Às vezes eles falam assim. Eles falaram que hoje eles não iam trabalhar porque iam pra uma festa. Teve uma vaquejada bem famosa aqui na nossa região hoje. Aí eles falaram que iam pra essa vaquejada. Resultado, não foram. Terminaram a roça do vizinho e aí agora passaram pra nossa. Aí que nem disse, Festo, se eles forem terminar cedo, né? Aí leva o café, eles tomam um café, continuam lá e a gente consegue ir pro aniversário. Se não, nós vamos ficar em casa, porque aí eles vão trabalhar até mais tarde e precisa que Fest fique lá, né? Pra dar alguma assistência, se eles precisarem de alguma coisa e tudo mais. Pois é, minha gente. Aí agora eu vou fazer café, né? Fazer café, fazer cuscuz, fritar uma carne ali e preparar as marmitas.
estamos nós, prontíssimos, pronto para ir pro aniversário, né, José? Agora são 8 horas. Não falei para vocês que sempre tem os imprevistos e eles são imprevisíveis? Pois é, fiz o café e eles falaram que não vão trabalhar até mais tarde. E aí decidimos ir lá no aniversário. Estamos um pouco atrasados? Sim, odeio sair atrasada? Odeio. Mas vamos lá dar um pulinho, né? E aí vou gravando aí para vocês, viu? Então vamos cuidar. Agora não tem foto, mas depois eu vou pedir pra festa tirar uma foto minha para mostrar o look, como que ficou no corpo. E também vou mostrar o look de José para vocês verem como é que ficou. Tu é uma boa dona de casa e não deixa nada.
a faltar. Eu digo que não tem segredo. Tu é casada com negro, Deus vai te abençoar. Oi, E já estamos aí em casa, viu? Já são 11h33. José estava dormindo. Aí quando nós chegamos aqui, ele acordou. Nós chegamos, era por volta de umas 11h15, mais ou menos. Aí fui trocar ele, vesti o pijaminha. Ele tomou a mamadeirinha de gogó. Tá ali deitadinho agora. Eu troquei minha roupa, tirei meus acessórios. E é isso, né, meu povo? A gente foi lá rapidinho só pra dar um abraço, né? Desejar feliz aniversário, por consideração mesmo. É, a maioria das pessoas que estavam ali são da família do meu esposo, no caso, né? Pra quem tá chegando aqui agora novo no canal. E a sorte que é pertinho. Nós gastamos o quê? Eu acho que uns 15 minutinhos pra chegar lá. Porque a estrada de chão aqui até chegar na pista tá bem ruim, né? Aí atrasa um pouco. Mas o bom é que é pertinho. Aí pra voltar, a mesma coisa. Rapidinho tá em casa. E foi isso. Espero que vocês tenham gostado. A gente tava pensando em ir, aí depois achou que não ia e no final foi, né? E é assim mesmo. E aí agora a gente vai descansar, dormir, que amanhã é um novo dia e será um longo dia, viu? Mas eu não vou encerrar esse vídeo agora, eu vou dar sequência nele amanhã, porque eu acho que não ficou um vídeo longo, ficou um vídeo curtinho, né? Vou ver aqui como é que tá, mas eu vou dar sequência nele amanhã. Tá certo? Então é isso, fiquem aí mais um pouquinho, porque agora eu vou dormir e descansar. E aí amanhã, logo cedo, eu volto aqui pra dar continuidade. Tá certo? Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, amor da minha vida. Você dormiu bem? Diga, eu dormi, titias. Diga, eu cheguei dormindo aqui ontem, titias. Aí depois eu acordei, mas eu tava tão feliz, né, mamãe? Cadê as titias?
Rindo toda hora, toda hora, toda hora. Você tava brincando na cama elástica, era? No pula-pula? Era? Diga ela de Deus. Seu lindo, te amo. Que Papai do Céu te abençoe, te proteja, te ilumine todos os dias da sua vida. Porque eu te amo muito, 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 muito do tamanho do mundo. Eu amo você, meu pequeno. Eu amo você. Bom dia. Que cheirinho bom. Que bom. Que tá vindo do fogão, fogão. Que cheirinho bom. Que bom. Que tá vindo do fogão, fogão. E aí, meu povo, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. O sol já nasceu na fazendinha. Diga e aí, titias. E aí, titios. Bom dia, como é que, vocês estão? Vocês estão bem? Diga, esperamos que sim. Por aqui estamos bem, graças a Deus. É. Diga, ó, novo dia, domingão. Agora são 7:30 da manhã e José tá acordando só agora, titias. Mamãe já levantou, já preparou o café da manhã e José acordou só agora. Diga, vamos para mais um dia, que Deus nos abençoe e nos proteja, que o nosso domingo seja abençoado, cheio da presença de Deus. Não sei como é que vai ser hoje, na verdade. Tô esperando o Fé chegar do curral pra falar como é que os meninos vão trabalhar. Porque provavelmente eu vou ter que preparar o almoço, né? Que eles não chegaram ainda. Então, geralmente, quando eles vêm de manhã, eles já tomam um café. Aí eu vou preparar o almoço. E o que foi acontecendo aí durante o dia? Claro, né? Que eu vou mostrar aqui pra vocês, viu? Então, vamos que vamos. Bora pra mais um vlog aqui no canal. Espero que vocês gostem. Na verdade, continuidade do vlog que eu comecei ontem, né? Então, vamos que vamos. Agora são 9:20, começando aqui os preparativos do almoço. E hoje nós teremos feijão com mocotó de boi. Já tá aqui cortadinho, limpinho. Já coloquei a água ali na panela para esquentar. E na verdade já tá fervendo, viu? Porque o fogão é improvisado, mas tá todo vapor. É, vocês sabem que ainda não começamos, né, a construir o fogão a lenha. Estamos esperando o pedreiro ter uma folguinha para poder vir medir, falar qual material que a gente vai usar, tudo certinho, para aí começar. Mas, por enquanto, vamos assim, né? A Fess colocou aqui a lenha, os tijolos. Aí agora eu vou colocar o mocotó aqui para cozinhar. Aí só depois que ele cozinhar um pouco, é que eu vou colocar o feijão e o restante das carnes. Porque o mocotó, ele demora mais, né, para cozinhar. E como o feijão é novo, cozinha rapidinho. Então, primeiro passo, colocar o mocotó para cozinhar. Deixei o mocotó cozinhando ali por uma hora. Aí agora eu vou acrescentar aqui essas outras carnes e também vou colocar o feijão.
Já temos arroz aqui no fogo. Hoje eu fiz um arroz refogadinho com cenoura. Coloquei também o macarrão para cozinhar. E aí agora nós vamos ver como é que tá o feijão. E tcharam! Olha só isso! Depois que eu coloquei o feijão, eu deixei aqui uns 15 minutos sem a pressão, porque ele cozinha muito rápido. Ele é um feijão novo. E aí tá assim. Agora eu vou temperar. Porque assim, o ideal seria ficar colocando assim. Coloca o mocotó, refoga, deixa cozinhar um pouco. Depois refoga as carnes. E por último é que colocaria o feijão, né? Mas como o meu tempo aqui hoje tá muito corrido, e aí leva tempo se for pra refogar tudo passo a passo, né? Então o que que eu fiz? Coloquei o mocotó pra cozinhar, depois coloquei as carnes, coloquei o feijão, tá cozinhando tudo junto. Aí agora é que eu vou temperar, porque aqui eu só coloquei um pouquinho de colorau e aquelas folhas de louro. Então agora eu vou colocar sal, colocar as verduras, e aí eu tô deixando aí no fogo, olha, pra ir reduzindo pra ficar com o caldo bem grosso. Aí coloquei o feijão aqui nessa outra vasilha, porque fica bem melhor de temperar. Coloquei sal, coloquei um pouquinho também do tempero Ana Maria. E aí agora eu vou finalizar com coentro. E é isso, minha gente. Está pronto aí o nosso feijão gordo, como diz o povo, né? Com mocotó, com carne. Olha que delícia. Aí o arroz já tá pronto. Agora eu vou fazer uma salada e vou temperar o macarrão. Ó. Cheirinho assim tá maravilhoso, viu? E o nosso almoço de hoje já está pronto. Olha que maravilha. Aquele feijãozinho no capricho. Arroz refogado com cenoura. Aí eu fiz uma salada de repolho, alface, tomate, pepino, cebola branca e um pouquinho de coentro. Aí só falta temperar. E aqui também o macarrão, que eu refoguei cebola branca, tomate, aí coloquei um pouquinho do tempero Ana Maria e um pouquinho de colorau. Aí deixei refogar um pouquinho, depois eu adicionei o macarrão e aí ficou assim, bem tradicional, bem simples e bem saboroso também, né? Então que nunca falte o nosso alimento na nossa mesa, que Deus abençoe, para que nunca falte na mesa de vocês também. Amém, né, meu povo? Que a gente tem que agradecer por nosso alimento de todos os dias. Não só o alimento físico, como o alimento da alma, que é a fé, né? Então é isso, agora vamos esperar os rapazes chegarem, pra eles poderem almoçar. E nós também, né? Meio-dia, o almoço já tá pronto, graças a Deus. Agora é só esperar eles chegarem pra poder almoçar, porque eles vão começar nessa daqui da lateral. Só que pelo horário, já vai ser horário de almoço, né? Porque já é meio-dia. Então eles vão almoçar primeiro pra depois começar. Só que assim, geralmente os trabalhadores aqui, eles não gostam muito de almoçar dentro de casa, sentado na mesa, sabe? Eles ficam um pouco envergonhados. Mas aqui em casa não tem isso não. Quem chegar, almoça, janta, toma café da manhã na mesa, come o que a gente tá comendo, não tem distinção nenhuma, sabe? Só que a gente sente que eles ficam um pouco mais envergonhados. E aí, geralmente, eles pedem pra fazer a marmita. Então, eu faço as marmitas e eles vão comer, tipo assim, debaixo de uma árvore, no trator. Só que aqui tem uma mesa, aqui nessa área de fora. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou limpar a mesa, organizar direitinho. Eu vou colocar as panelas lá em cima da mesa, né? Os pratos, tudo direitinho. Porque aí eles se servem à vontade, né? Comem a quantidade que eles querem e tudo mais. Então, vamos esperar eles chegarem, porque aí eu coloco lá fora. E aí, eles almoçam tranquilos pra depois começar aí os trabalhos da silagem.
E minha gente, pensa na correria, viu? Já são 3:30 da tarde. Terminei de lavar a louça na estante. Lavei toda a louça do almoço. Passei a vassoura na casa. Agora eu tô aqui balançando José na rede pra ele tirar um cochilinho. E aí eu vou mostrar pra vocês o trator fazendo ali a silagem. Porque eu fiquei de mostrar na outra roça e não consegui por conta da correria. Eu nem consegui mostrar a outra roça e nem consegui mostrar fazendo a silagem de lá. Só que aí fez, né, umas imagens lá, só que ele fez com o celular como se fosse pro Instagram e não aqui pro canal. Porque aqui no canal o celular tem que estar sempre na horizontal e pro Instagram na vertical. Ele gravou na vertical, mas mesmo assim eu vou deixar aí pra vocês verem e aí eu vou mostrar fazendo essa daqui, mas eu já mostrei outros vídeos, né? Todos os anos eu sempre mostro essa questão de produção de silagem. Então, eu vou deixar no cardzinho aqui do lado, vídeos que eu gravei outros anos. É só vocês clicarem e irem lá assistir, que aí eu explico direitinho como é que faz, mostro passo a passo, porque esse ano realmente não foi possível gravar tudo, porque é muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. Tanta coisa assim, sabe, um dia após um dia assim. E aí quando você vê, minha gente, o dia já foi embora e eu não tô conseguindo nem gravar nem um terço do que tá acontecendo, nem editar. Tô naquela loucura, só pra vocês terem noção. Tô balançando José aqui, espero que ele durma um pouquinho, porque, ó, é muito barulho. Coloquei 3 espigas de milho ali no fogo e aí tô aproveitando a brasa, mas tô aqui balançando ele. Será que vai dar certo de assar esse milho? E aí eu vou ali, né, virar o milho, aproveitar, se despedir aí do milho verde, porque só agora, só ano que vem. E hoje ainda tem o aniversário do bebê da minha prima, de 1 aninho, né, do priminho de José, que a gente quer ir lá também prestigiar. Então assim, minha gente, loucura, loucura, loucura. Eu falei assim, ai não, agora de tarde eu quero ver se eu consigo fazer minha unha, pra ir com a unha bonitinha. Vocês acham que vai dar tempo? Vocês acham? Já são 3:30 da tarde. Ai, minha gente, é loucura, viu? É loucura. Mas fazer o quê, né? Sou uma só também, tá? Ai, sou uma só, minha gente. Apesar de ser guerreira, mas eu não sou de ferro, não. Sou de carne e osso. Mas é assim mesmo, a gente faz o que pode. Tá aí, minha gente, a silagem nada mais é do que triturar o pé do milho com o grão e tudo, ele estando ainda meio verde, né, não está totalmente seco, e junto com ele foi o sorgo, o capim também, mas aí depois o capim rebrota, né, e aí agora vai levar para colocar debaixo da lona, o silo vai ficar lá no curral, e aí o trator passa por cima, que é para pilar bastante. E aí tem uma lona por baixo, vai outra lona por cima, depois cobre com terra. Agora eles vão trocar ali os carroção, né? O outro vai levar lá pro curral o carroção cheio e o outro vai ficar aí com o carroção vazio para encher. Aí, tá vendo? Eles tiraram. Aí agora a ensiladeira vai ali, vai engatar com o que tá vazio. E aquele azul vai vir pegar esse aqui, ó, que tá cheio. E aí vai levar esse aqui lá pro curral. Aí eles fazem aquele processo de passar por cima, né, quando chega lá no silo,
pra deixar bem compacto, pra fazer uma boa fermentação. É bem interessante o processo, né? Muita gente conhece como que faz a silagem, mas nos lugares que o pessoal só planta é pra fazer o grão, é diferente, né? Aqui também muitos produtores plantam pra colher o grão, sabe? Só que aí são produtores, assim, bem mais bem financeiramente, sabe? Pra não dizer assim, bem ricos. Porque pra grão, né, requer um investimento maior, a qualidade da semente maior. E a gente que é só produtor, assim, sabe? Pra vive disso, né? É a atividade que dá, é a produção de leite. Aí o que planta é pra fazer justamente a ração pras mimosas, pra gente poder ter o leite pra vender, né? É aquele trabalho, né, diariamente, e o lucro é quase zero. Quem é produtor de leite, produtor rural em si, né, sabe os custos que tá hoje em dia pra fazer qualquer produção, não é só leite não. Eu falo do leite porque é o que a gente vive aqui, né, mas plantio, sabe, tem lugares que é hortaliça, né, frutas. Todos os produtores atualmente, gente, sofrem muito. Porque, como eu falei, o lucro é bem pouquinho. E os gastos, né, com toda a produção, com semente, mão de obra, é muito caro. Só pra vocês terem noção, aqui é pago por hora, sabe? Cada um desses tratores aí, ó, a gente paga a hora. E sabe quanto é a hora trabalhada? R$330. Então eles trabalham uma hora, 330. Né? Se trabalhar 10 horas, vocês somem aí pra vocês verem. Isso fora quando foi pra arar, né? Quando foi pra plantar, quando foi a semente, o adubo, sabe? Assim, é complicado, né? Mas é isso, é do que dá a rendinha aqui. A renda principal, a saída principal é do leite. Então, não temos muitas alternativas. E assim, estamos chegando ao fim de mais um dia e de mais um vídeo aqui no canal. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigada por assistirem, obrigada por cada comentário, por cada like, obrigada por estarem aqui nos acompanhando, cada fase, né, cada vídeo, cada dia, porque tá uma correria só. Então eu vou finalizar esse vídeo por aqui, mas já vou começar outro, porque aí eu vou mostrar o aniversário que nós vamos daqui a pouco, tá, minha gente? Então fiquem ligadinhos aí no próximo vídeo, que tem muita coisa. Mas por enquanto vou encerrar esse aqui, porque eu preciso editar, preciso postar aqui no canal pra vocês assistirem. José tá aqui numa felicidade só, porque já sabe que vai passear. E quem gosta de passear é ele, né? Cadê o trator? Ele tá ali, ó, de olho no trator. Então é isso, meu povo. Obrigada mais uma vez.
Fiquem com Deus, um abraço na família, se cuidem e até o próximo vídeo, se Deus quiser.